A minha rapaziadinha do canal, muito bom, todo mundo bom. Aí ó, as bichonas passando aí ó. Rapaziada, acabei de chegar ali, tirei a bicha da capa. Mais uma top aí pra vocês ó. Ó, codorninha cantando. Cheguei ali, tirei a capa ó. Tava cheio de asa branca naquelas árvores ali ó. Aí eu falei, vou arriscar pra longe né. Tá reguladinho pra perto. Aí, o que que rendeu já? Receba. É isso aí moçada. Top. Trouxe a câmera aqui hoje pra nós ver se consegue fazer uns vídeos em top. Nova aquisição do canal aí, ó. Lumetinha 3940 com paralax. É isso aí. Eu moro pra aquelas bandas de lá, moçada. Lugarzão top, hein? Você tá doido. É isso. Olha, rapaziada. Cadorninha cantando. Aqui tem muita, moçada. Muita mesmo. É isso aí, moçada. Tamo ali. Tá fazendo um vídeozão bacana aí pra vocês. Se vocês gostam do canal, deixa o likezão aí, se inscreve, compartilha. Bora bater os 3 mil inscritos logo, moçada. Tamo junto, é nóis. Rapaziada, eu não lembro, cara. Tem que anotar o nome da galerinha que pede salve aí. Eu comprei um caderninho, rapaziada, só pra me anotar o nome da galera. Mandar um salve pra todo mundo, beleza? Mas já que eu não lembro o nome da galera, rapaziada, eu vou mandar um salve aí pra geral que é inscrito aí no meu canal, viu? Deixa aquele comentáriozão lá top. Um likezão. Agradecer a cada um de vocês aí que é inscrito. E valeu, moçada. Obrigadão aí pelo like, viu? E um salve aí pra essa galerinha aqui. Sempre tá aí compartilhando. Meu amigo Hunter MG, lá de Minas. Salvezão, meu parceiro Snipe Zica. Galerinha aí que eu lembro ainda aí. A gente conversa bastante. É isso aí, moçada. Tamo junto, é nóis. E o que der no resultado do vídeo aí, vou mostrar pra vocês. Hoje tá meio frio, não sei se vai dar bom. Mas aqui nunca falha, moçada. Aqui onde eu vou aqui, olha, só pra vocês terem ideia, nunca falha. Já rendeu o frito já, ó. Pronto, top demais. É isso aí, moçada. Deixa o like, se inscreva no canal. Tamo junto, valeu. Aí, moçada, 3,50. Já tem um ali. A bichona tá aqui no jeito já. Olha, ó. Você tá doido? E será que vai dar bom hoje? Pode ser que eu erre os tiros tudo, moçada. Mas que filmar, eu vou filmar hoje. Show. Bora ver o que que dá. Se eu tiver errando tiro, rapaziada, eu jogo isso aqui longe, viu? Tem muita paciência pra usar isso aqui, não. Rapaziada. O dinheiro mais mal gasto que eu já fiz na minha vida, rapaziada. Foi isso aqui, ó. O dinheiro mais mal gasto da minha vida foi isso aqui, ó. Pior coisa que eu fiz na vida. O trenzinho ruim, viu, rapaziada? Rapaz, enquanto eu tava com essa desgrama aqui, ó. Não acertei um tiro. Tirei o bicho e comecei a acertar. Bom, apesar que não tá... Não sei se tá reguladinho, mas... Eu não tenho paciência pra mexer com isso, rapaziada. Sinto muito, mas... Aí, ó, lunetona. Essa desgrama aqui, ó. Isso aqui, ó, agarra bem aqui, ó. Aí, ó. Perdei a borrachinha daqui já, arrancou fora. E foi nesse monte de pena aqui, ó. Aí já era. É isso aí, moçada. Tamo junto, nós. Os vídeos que vocês vão ver futuramente não vai ter isso aqui. Vai continuar do jeito que tava. Vou... ver se eu consigo um telefone pra me colocar no scope quando o Snipe Carcará melhorzinho que tá tendo. É o único que forneceu aí pra nós também. É isso aí. Isso aqui não é pra mim, rapaziada. Não é pra mim. Alguém tiver interesse, vendo baratinho, ó. Já vai com câmera e tudo, já. Fala, rapaziada, beleza? Rapaziada, tô aqui finalizando mais uma caçada. Caçada foda. Essa aqui foi de lascar, viu? 4 asas brancas, rapaziada. É pra me ter matado hoje umas 20 ou mais. Só pra você ter ideia. Coloquei a desgrama daquele scope cam, rapaz. Lá em casa, testei, tava, ó, top. Cheguei aqui e saí errando pomba, errando pomba, errando pomba, errando pomba. Moço, mas fiquei puto demais, velho. Moço, hoje era pra me ter matado umas 20 ou mais, moçada. Sem zoeira nenhuma. Pousou pomba aqui, ó. Aqui pousou pomba. Ali naquele embaú pousou pomba.
Naquela árvorezinha ali, ó. Pousou pomba. Todo lugar aqui pousou pomba hoje, moçada. Ainda perdi um ali, caiu ali pra dentro, baleada, não achei. É isso aí. Tamo junto, é nóis. Deixa o like, se inscreva no canal. Fazer os vídeos em normal, tradicional, igual eu faço sempre, moçada. Provavelmente eu vou conseguir um telefone pra me pôr no meu scope quando o Sniper Cacará que ele me forneceu. Aí eu vou fazer uns videozinhos por lá. Que lá eu consigo fazer de boa por aqui lá também, viu? Então é isso aí, moçada. Vai desculpando aí qualquer coisa. Tamo junto, é nóis. Isso aí foi o que rendeu, rapaziada. Vou tirar esse trem aqui da luneta. Vou afastar ela um pouco mais pra trás. Deixa ela reta aqui. Pra ficar uma avisada melhor. E regular a bicha no grau. Estativazinha top. Aí fica top. Vou regular ela, fica filé, viu, moçada? É isso aí. Rendeu 4, um fritozinho top. Provavelmente mais tarde já vou fazer ele. E é isso aí. Tamo junto, é nóis. Deixa aquele likezão insano aí. Valeu. Olha. Chegando mais. Tem mais. Moçada, hoje eu errei pomba. Com força, moçada. Sem dó mesmo. Ô, dia, hein? É isso aí, moçada. Tamo junto. Valeu.